Olá, meninas! Olá, meninos! No vídeo de hoje eu estou aqui com minha amiga Yasmin novamente. Oi! A gente vai gravar esse vídeo brincando com a slime. Vocês já viram o vídeo que a gente tava fazendo ali com a nossa slime? E pode vir aqui, produção. Vamos lá, Yasmin. A bagunça que a gente deixou ali. Gente, essa daqui é Eu vou ser a mãe e ela vai ser a filha. E a gente vai começar o vídeo de hoje. Deixa o seu like, se inscreva no canal. Ah, gente, se vocês querem que tenha a novelinha da mãe e filha, deixe muito like pra gente poder fazer. Vamos lá começar. Filha, Oi, mamãe! eu vou fazer uma carninha pra você, ok? Mãe, a minha amiga me mostrou o que é slime, sabia? Olha o que eu fiz lá no quarto, olha. Só que se você deixou bagunça, você vai apanhar na bunda. Não, mãe, a minha amiga já arrumou lá. Você vai comer nesse Só que eu pratinho deixei rosa, bagunça. tá, filha? Tá bom, mamãe. Isso mesmo. Agora vamos lá. Cadê a faca, filha? Não sei, mamãe. Achei. Tá por aqui. Vai lá atender sua amiga, vai. Ela tá ligando no telefone, mamãe. Ela não tá na Ai, frente. eu pensei que era campainha. Produção. Gente, Oi, eu tô amiga. brincando aqui, é muito legal. Ah, não, mãe, é a mãe da minha amiga. Ela quer falar com você. Tá? Não vou falar agora. Ela não pode Olha falar aqui, agora. produção, a gente tá cortando a slime. Tá bom, tchau. Depois você liga. Tá bom, tchau. E a gente tava ligando de verdade. Gente, tá parecendo a sola do pé. Gente, na câmera tá laranja, mas é vermelha. É vermelha, não é laranja. E a minha tá azul, normal. Gente, olha aqui, produção. Olha, cortei ela com essa faquinha. Linda, azul. Ó, muito bonitinha, gente. Então, meninas e meninos, esse foi o vídeo de hoje. Deixe muito like pra mim poder fazer uma história de mãe e filha. Tchau, Mas aí- tchau, meninas e meninos. Boa tarde e boa noite. Deixa muito like.